Os 10 mandamentos do filho com a velhice dos pais. Primeiro, não permita que os seus velhos pais sejam mendigos de seu afeto. Segundo, não marque e desmarque encontros e não torture com a esperança. Terceiro, não compre brigas tolas com os irmãos. Quarto, não minta sob o pretexto de poupá-los do sofrimento. Quinto, confie na destreza dos pais em realizar as suas tarefas. Não confunda lentidão com incapacidade. Sexto, mostre algo que aprendeu com eles, exercitando a saudade na presença. Sétimo, não fique irritado ao ouvir as mesmas histórias. Ofereça paciência para descobrir novos detalhes das lembranças. Oitavo, aceite conselhos. Nono, peça bênção. Diga, eu te amo. Décimo, quando estiver se ausentando da sua presença, acene.